Fogo! Tá filmando. Gravando? Aí, tamo aqui tomando uma cervejinha aqui. Ah, galera. A galera. Fala aí. Abelha. Abelha. Eu tô numa aflição do caralho. O cara tá numa aflição do caralho. Só por causa disso ele vai dar um grito agora. Vai, dele. Vai, ó. Caralho, que isso, cara.